Salve, tropinha. Fazer um vídeo aqui mostrando outro aplicativo de sensibilidade. Vamos lá, que é um negócio de enrolação, né? Pronto. O aplicativo é esse aqui, ó. Deixa eu tirar aqui, né? Pra não cruzar, né? É mais sensibilidade. Você pode abaixar na Play Store. Você vem aqui, pesquisa sensibilidade Free Fire. Já aparece ele. Mas sensibilidade. Aí você está, né? Já está instalado, né? Aí volta. Aperta aqui. Ó, é próprio pro Free Fire mesmo. Aí você vem aqui, ó. Sensitivity. Daí aqui, ó. Aqui não é nada não. Aqui é a sensibilidade. Sensibilidade do game. Pronto, o meu já tá assim, aí você escolhe a sua, né? Aí você salva a configuração. Daí abre o jogo, né? Vou abrir aqui, né? Eu vou pausar aqui porque vai demorar. Voltei pra aqui, ó. É porque o celular trava um pouco, né? Mas tá boa. Ó. Tá boa, tropa. Precisa de vocês, velho. Colocar de um jeito aí, né? Tô treinando de MP40, tropa. Aí. Por. Coloquei o bipote. Olha como tá. Olha como tá, tropa. Morri. Aberto. A net tá ruim, tropa. Oxi. Ah, não. Voltou. Tá muito ruim a tropa. Não, vou até sair aqui, né? E tá ruim a tropa. Vou finalizar aqui porque a internet tá ruim, né? Não tem como treinar, né? E falou. Tchau.